sobre o problema dos apartamentos, o que está sendo proposto, né, pela reitoria, e hoje nós tivemos aqui a defesa da proposta da reitoria, é simplesmente transformar a OMB numa empresa imobiliária. Né, você tomar todo o estoque de imóveis, né, que foi originalmente construído para atrair docentes e servidores para a formação da universidade na capital do país, você transformar isso na maior carteira imobiliária do plano piloto e você colocá-la sob o controle de um conselho de 6 pessoas, onde uma das pessoas que foi nomeada é sócia do Paulo Otávio. E, ao mesmo tempo, isso vai significar que a imensa maioria dos docentes e servidores de técnico administrativo vai ter que abandonar os imóveis, vai ser despejada ao longo dos próximos anos, se essa proposta vence, né? E nós vamos ter uma situação absolutamente injusta. Você pensa, poxa, aqui com R$2.000 eu alugo o quê? Um sala e quarto. Eu alugo um sala e quarto aqui perto da universidade. Com R$2.000 em Goiânia, eu alugo perto da universidade uma imensa casa com jardim, sauna, piscina. É óbvio que as pessoas vão pensar nisso. Né? É óbvio que as pessoas vão comer. Citei Goiânia, mas poderia citar 97% das cidades onde existem universidades nesse país. Eu acho que a primeira sugestão que eu daria aos colegas que estão na reitoria é adiar qualquer deliberação na reunião do dia 19. Né? Abrir um diálogo, né? Porque existe espaço, nesse momento, para que os objetivos institucionais da reitoria, ou seja, a manutenção ou ampliação da arrecadação com essa carteira de imóveis, né, sejam compatibilizados com os interesses das pessoas que aqui trabalham. Eu considero particularmente essa proposta que foi apresentada ao CAD extremamente tendenciosa, porque se diz baseada em muitos dados estatísticos, mas desconsidera a realidade de outras questões, inclusive a realidade dos moradores dos apartamentos. A princípio, eu creio que nós precisamos, a minha sugestão agora é discutir mais e entender também o ponto de vista de quem mora. Por exemplo, esses apartamentos da UNB são entregues aos professores em estado deplorável. Todos os professores têm que fazer um alto investimento nos apartamentos depois que entram, 50 mil, 30 mil, 60 mil, 70 mil reais, isso não está computado. Como também fazer uma avaliação melhor da realidade imobiliária de Brasília. Para uma pessoa mais de 50 anos, para fazer um financiamento que uma pessoa de 25 anos pagaria talvez R$2.000 por mês, uma pessoa de 50 anos ia pagar 7, 8 mil. Então é muito simplista a proposta eu entendo que é muito tendenciosa e muito preocupante. Por ser tendenciosa, a gente fica muito desconfiado do que está acontecendo realmente por trás. Antes de mais nada, é necessária a definição de uma política de moradia para a UNB. Do jeito que as coisas estão, não está correto. Não é? Muitas pessoas querem os dados, que os dados sejam abertos sobre quantos de fato ocupam, quais são os imóveis que são ocupados de forma irregular. Né? Então nós precisamos realmente de definirmos uma política transparente, clara, não é? Que atenda às novas demandas da universidade. É que há imóveis para todos que estão demandando. Porque há um dado que foi trazido por essa comissão que é incorreto. A universidade tem 5 mil pessoas entre professores, servidores, técnicos, etc. Né? Então, nós só temos 1.500 imóveis, então 3.500 estariam fora. Isso não é verdade. Várias pessoas já têm seus imóveis, várias pessoas não estão demandando esses imóveis. Então, para a princípio que nós acreditamos, não é? E com os dados que nos foram fornecidos de antemão, ainda dados muito imprecisos, eles precisam ser precisados, a gente percebe que haveria sim imóvel suficiente para o número de pessoas que estão demandando. A comissão de moradia, composta pelo CAD, que é o Conselho de Administração, apresentou uma proposta que toma como referência o valor de mercado. Eu considero, como servidora pública federal, eu considero que tratar um imóvel funcional, um imóvel para um servidor, seja professor, seja técnica administrativa, a valor de mercado, significa tratar esse imóvel, que é um bem público, como se ele fosse um bem privado. Portanto, eu considero isso um erro, um equívoco, é contra a lei, contra as normas de uso de um bem público. A sugestão que eu faço para a comissão é que ela tome como referência os valores de imóvel funcional em instituições públicas federais em Brasília. Porque aí ela vai ter um padrão correto. É um imóvel funcional, é um bem público e é do Distrito Federal. Agora, ela não pode tomar como referência um valor de mercado, porque a UNB não é uma universidade privada, é uma universidade pública. Essa comissão, para mim, na verdade, ela não representa a comunidade. Por quê? Ela foi criada lá pelo CAD, mas ela não representa todos os grupos.
O próprio, se você reparar, a própria comissão, apesar de dizer que tem o pessoal, que são os professores e os técnicos, os dois técnicos participaram da comissão, eles saíram da comissão antes porque a comissão estava tratorando eles. E eles não concordavam com esse tipo de proposta que estava sendo feita aqui. Eu queria que o CAD realmente convocasse uma comissão maior, mais extensa, que fizesse um estudo muito mais aprofundado, com todos os dados da universidade, que essa comissão tivesse trânsito livre dentro da reitoria para poder ver todos os dados, porque não tem por que os dados das pessoas que moram nos apartamentos funcionais não serem divulgados, ou os dados dos funcionários que... O quantitativo, os números dos dados dos funcionários não serem informados, para quê? Para que se pudesse fazer um estudo mais aprimorado. Porque ele chega lá e fala que temos 5 mil professores e que tem 3 mil, e que mesmo que colocasse todos os apartamentos, os 5 mil não vão ter direito. Só que ele não mostrou lá que o quê? Que o tempo médio para um professor conseguir o apartamento é só de 4 anos. Então não é um tempo tão grande atualmente para ele conseguir. Ele também não colocou que várias das pessoas que não moram lá, não moram simplesmente porque já moraram um tempo, já cumpriram os apartamentos funcionais, já cumpriram um papel para eles, inclusive o dele, que ele morou lá há 7 anos, que foi dele juntar dinheiro, conseguir comprar o imóvel numa outra época. Agora, então eu queria que fosse aumentada essa comissão, tivesse trânsito, para ter um estudo mais detalhado.